Como é que vocês estão? Estão bem? Eu estou bem, graças a Deus. Ai, vocês vão ver o dia de chuva que esteve aqui. Choveu tanto, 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 mas é tão agradável estar a olhar para o jardim com uma caneca de chá ou de leite bem quentinho. Eu já tomei uma de chá, já tomei uma de leite. Bem quentinho, com um bocadinho de tarte de maçã. E hoje não tomei café. E agora vou aqui arrumar um bocadinho a sala, vou passar o aspirador e vou levar-vos com vocês. Vou levar-te comigo. Querem vir comigo? Bora lá acompanhar? Bora! Thank you.
aqui fiz este arranjinho com as rosas do jardim que vocês viram hoje de manhã e também com as flores todas que eu colhi das suculentas e eu achei que ficou bem, bem bonito. Amei, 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 amei. Vocês gostaram? Aqui estão, estou a fazer o ramo das flores, dos cravos que apanhei hoje de manhã. E então tiro os cravos que estão já secos e fanados e meto os que estão bons, né? Então ficou aqui uma jarra bem bonita, eu acho. Que cheirinho tão bom!